Imagine alguém tentando consolar a irmã Ana. Imagine um teólogo ortodoxo conservador chegando diante da irmã Ana. Irmã Ana, desista desse sonho, porque o que está acontecendo contigo é o resultado do pecado no mundo. Toda a humanidade foi atingida pelo pecado. É normal ter doenças, é normal se limitar. Leva a sua vida com seu marido, diga a glória, vira as costas para as dores. Amém, minha irmã? Isso é ortodoxia. Ana iria olhar para esse camarada e iria dizer: não, o efeito do pecado no mundo não é maior do que o plano original de Deus antes do pecado no mundo. Talvez alguns não entendam, deixa eu explicar. Cada vez que você ora por um milagre, cada vez que você ora por uma bênção, não é que você é mendigo de bênção ou está determinando algo à eternidade. Não, você só está crendo que apesar desse mundo ser caído e quebrado, o mundo quebrado, o pecado, o diabo não tem a última palavra.